Essa seja contada para tudo, para não contar para nada. Mas aí, perfeito, não há direito. Quando se preenche um rol de condições para a eletividade, isso não é direito fundamental. Esse rol pode ser alterado. Mas quando de maior pode ser alterado, não foi alterado pela lei complementar, mas com eficácia a partir da sua vigência, da sua com eficácia a partir do momento em que ela passou a obrigar. Mas o conselho de desenvolvimento, o legislador buscou indicar situações que podem configurar os aspectos negativos da vida perversa de alguém, de um cidadão. Agora, situações novas, hipóteses novas que restringem direito fundamental, não podem ter aplicação da lei. Que direito fundamental? É o direito fundamental da participação política. A ajuda de uma pessoa em a participação política continua há vários anos para considerar. Ministro, só para sintetizar o pensamento de vocês, o que você está afirmando é que é o que todos nós entendemos o seguinte. O político constrói o seu presente com o seu passado. Exato. E constrói o seu futuro com o seu presente. Essa é a finalidade da lei. Isso é um primeiro momento. Mas se nós chegarmos ao limite dos argumentos e chegarmos à conclusão que realmente estamos num campo de colisão de interesses constitucionalmente tutelados, de um lado a moralidade para efeito de exercer um cargo público, para manejar a coisa pública, quando na realidade um servidor para fazer concurso tem que ter uma ficha libada. E a força aí, o político também tem que ter. E nós, ministros? Se chegarmos num ponto limite de colisão de interesses constitucionalmente tutelados, nós vamos chegar à conclusão de que uma ponderação de interesses, à luz do princípio da proporcionalidade, à luz do princípio da razoabilidade, nós vamos exatamente prestigiar o artigo 14, parágrafo 1º da Constituição. O ministro Vinícius Marco Aurélio, ao conferir o seu voto nesse ponto, entendendo inaplicável retroativamente as novas hipóteses da inelegibilidade, mostrou, como sempre, uma extraordinária coerência com um precedente do plenário dessa corte, em que Sua Excelência foi o relator, o ministro Gilmar Mendes mencionou a DIN 966 do Distrito Federal, o que dizia a legislação naquele momento, e que foi declarado inconstitucional por esta corte: poderá participar das eleições previstas nesta lei o partido que até 3 de outubro de 93 tem obtido junto ao TSE registro definitivo ou provisório, desde que etc e tal, e depois só pode registrar quem tem obtido pelo menos 5% dos votos apurados em 1990, etc e tal. Muito bem, o Supremo declarou inconstitucional esse preceito porque o legislador, o Congresso Nacional, identificou no passado uma dada situação, elegeu-a como fator determinante de exclusão por parte de partidos políticos dos exercício do direito que eles têm, já que eles pertencem a esse monopólio, de viabilizar candidaturas. Daí, aquela passagem que já foi lida pelo eminente ministro Gilmar Mendes, do eminente ministro Moreira Alves, quando diz: ora, os dispositivos em causa partem de fatos passados e, portanto, já conhecidos do legislador quando da elaboração desta lei, para criar impedimentos futuros em relação a eles, constituindo-se assim verdadeiros preceitos ad hoc, por terem como destinatários não a generalidade dos partidos, mas apenas aqueles relacionados com esses fatos passados, e por isso lhes cerceiam a liberdade por esse procedimento legal que é de todo desarrazoado. Mas, senhor presidente, eu faço aqui, é claro, apenas a fim de mero registro, mas é curioso que nos séculos V e VI, né, sob o imperador Teodósio, sob o imperador Justiniano, essa questão já havia sido decidida por intermédio de constituições imperiais. Eu digo o seguinte: mesmo no direito romano, já havia preocupação com a questão da retroatividade da lei, nela compreendidos
tanto os efeitos lesivos decorrentes da retroprojeção normativa, quanto a frustração injusta da fides, da confiança legitimamente depositada pelo cidadão no regime jurídico então vigente à época em que celebrado o ato, como se extrai de uma maneira muito clara, de um eminente romanista, professor nas Arcadas, já falecido, mas o professor Reinaldo Porchat, que leu a famosa oração aos moços de Rui Barbosa para os bacharelandos da turma de 1920. O que, que dizia o professor Reinaldo Porchat no seu curso elementar de Direito Romano? Certamente não passou despercebido aos romanos o alto interesse jurídico que se liga a este importantíssimo assunto, que já tinha despertado a atenção dos filósofos antigos. Na Grécia, Platão e Sócrates já pregavam como verdade filosófica que as leis somente podiam dispor para o futuro. Mas não lei política, lei política. Mais tarde, não havia nem eleição. Mais tarde, não havia para os comícios. Para os comícios. Mas não era a cidade universal. Era o secreto, o período. Não era. Os comícios centuriata e esse sistema eleitoral existia e em função da fides, da confiança depositada pelo cidadão, pelo civis romano, nessa legislação. Que legislação? Aquela legislação que demandava ou dos senatos consulta ou das constituições imperiais. Sim, Menciona o direito romano sob a perspectiva privatística. Não, eu estou mencionando o direito romano sob a perspectiva publicística, que nem sempre é um aspecto enfocado pelos alvos. Brevemente, pela República. De qualquer maneira, o que diziam os romanos, Cícero, por exemplo, não é? Nas suas verrinas, na sua segunda oração contra Verres, quem era Verres? Um governador desonesto da Sicília. E no Senado romano, Cícero, referindo-se a Lex Voconia, fazia ver que as leis não deviam reger atos do passado. O direito canônico também elaborou normas a esse respeito. E ele também havia muita eleição. Sim, claro, e do Papa. É a única monarquia eletiva. Mas o fato é que, como salienta este indústria romanista, tendo em vista esses textos e muitos outros produtos citados, a legislação romana guardava o princípio da não retroatividade das leis. Eu menciono aqui, depois, é claro, está tudo registrado, dizer o imperador Teodósio I, como veiculou a sua primeira regra teodosiana, segundo a qual as normas não devem reger nem afetar fatos passados, limitando-se apenas a regular prospectivamente fatos futuros. Fala aqui do imperador Justiniano, especialmente do imperador Justiniano, que já no século VI permitiu a formulação, ainda que incipiente, de um sistema regulador de conflito de leis no tempo. Menciona esses aspectos todos, e é curioso que o imperador Justiniano, nas suas novelas, que eram as novas constituições imperiais, e que compuseram o corpus iuris, é interessante que ele, por intermédio do juiz consulto Triboniano, fazia exatamente essa observação que hoje, passados 15 séculos, nós estamos a discutir. A lei é prospectiva e ela não pode indicar um fato pretérito para, a partir daí, erigi-lo como um fator novo que venha eventualmente a restringir o exercício de direitos. E é exatamente o de que se cuida no caso. Menciona aqui, enfim, a evolução constitucional do dogma, da intangibilidade dessas situações juridicamente consolidadas no tempo, mas sempre tendo presente este fato de que o legislador não tem o poder, o Congresso Nacional não tem o poder de escolher fatos consumados no passado para, a partir
partir dessa identificação, elegê-los como critérios de restrição a direitos fundamentais. É claro, a vida pregressa há de ser considerada, tendo em vista as novas hipóteses de inelegibilidade, a partir da eficácia, do início de eficácia da nova legislação. Bom, não é vida pregressa, é vida contemporânea da lei e vida futura, deixa de ser pregressa. A vida pregressa ou essa é a vida anterior, consideradas as situações de uma nova legislação, exceto a nova. Sim, então vida pregressa passa a significar o quê? Essa menina diz que é a vida passada. Passada é que ela só aplica. Só que não se aplica, eu não olho para ela. Então não é a vida pregressa. Não é a vida pregressa. Não é a vida pregressa. Está na aplicação. Sim, tu não olha para o seu. Vou falar mais para ela. E uma coisa é a vida pregressa, é fato. Outra coisa é a incidência da Lemos. É um fenômeno jurídico. Vida pregressa, que nós somos vida pregressa, que sempre foi. Essa coisa é a vida pregressa. Agora, como é isso tudo? Não é a qualificação do conceito de vida pregressa para saber quando é que a lei incide. É outra coisa. Fundamental. A questão é essa, não estamos questionando a possibilidade, é inquestionável, é inquestionável. É possível ao Congresso Nacional, fundado sim, no que é o suporte legitimador dessa deliberação normativa, fundado no parágrafo 9 do artigo 14 da Constituição, definir outros casos, para usar a expressão da Constituição. Sim. Contemplando uma outra hipótese de inelegibilidade sobre o âmbito da vida pregressa. E aí ela retroagirá para pegar do pena de se dar uma carta branca ao Congresso Nacional para legislar qualquer tema de modo seletivo em função de situações pretéritas que se conformaram ao ordenamento jurídico então vigente e que, portanto, não poderiam ser consideradas para efeito dessa restrição. Agora, senhor presidente, prossigo no meu voto, discuto a questão também da presunção de inocência, estendo-me amplamente a respeito desse tema e trago a colação, inclusive, decisões da Corte, uma da Lava do ministro Lewandowski, em que Sua Excelência deu, com apoio unânime do tribunal, em plenário, consequência jurídica ao postulado da presunção de inocência, fazendo que esses efeitos se projetassem sobre o plano administrativo, a lei de Minas. A lei de Minas Gerais dizia o seguinte: o servidor público que estiver sujeito a processo disciplinar e estiver sofrendo durante um procedimento penal, ele sofrerá corte de metade da sua remuneração. O Supremo Tribunal Federal é nacional. E Vossa Excelência, inclusive, num belíssimo voto, fundamentou não só na cláusula da irredutibilidade que ampara os servidores públicos, mas também com um especial destaque na presunção constitucional do estado de inocência. Há outras decisões, eu me lembro de muitas que eu menciono aqui, da própria colônia de segunda turma, em que o Supremo Tribunal Federal disse que o candidato a um concurso público, ele não pode ser excluído, tanto que nós conhecemos dessa pretensão revisória, ele não pode ser excluído do concurso pelo fato de haver contra si o registro de inquéritos policiais em andamento ou de processos penais em curso, porque isso ofenderia o postulado do estado de inocência. Mas, de qualquer maneira, senhor presidente, a partir deste tópico em que eu destaco a presunção constitucional de inocência, uma garantia fundamental e inerente a qualquer cidadão da República e também, formulo algumas indagações e busco, respondê-las à luz da jurisprudência, desta Corte e de uma jurisprudência não tão recente, e também o próprio Egrégio, Tribunal Superior Eleitoral. Mas, isso tudo vai ficar registrado no meu voto. Mas uma outra observação ainda, senhor presidente, a respeito da parte final
da linha G, artigo 1º, inciso 1º, a linha G, em que se busca aquela distinção, não é? Tão bem sustentada pelo eminente ministro Carlos Brito, entre contas anuais, essas submetidas a controle prévio do Tribunal de Contas, mas com julgamento por parte do Legislativo, e as contas de gestão daquele agente público como ordenador de despesa. Então, essas não, sujeitos nos termos do inciso 2º, do artigo 71, à imediata e única deliberação, exclusiva deliberação do Tribunal de Contas. Eu tenho para mim, senhor presidente, na linha do voto já proferido pelo eminente ministro, com toda a vênia, porque tenho decidido aqui nessa corte nesse sentido, na linha do voto proferido pelo eminente ministro Toffoli, e também acompanhando, que foi acompanhado no ponto do ministro Gilmar, faço aqui uma ampla análise dos dois incisos, 1º e 2º do 71, que são regras aplicáveis aos tribunais de contas estaduais e aos tribunais de contas dos municípios, onde houver, como São Paulo, como Rio, ou em troca dos órgãos estaduais de contas municipais, que há em muitos estados do país, mas enfim, interpretando os incisos 1º e 2º do 71, que são aplicados pelo artigo 75 da Constituição, e também analisando esses diversos aspectos, inclusive, pondo em destaque aqui um julgamento que foi relatório do ministro Marco Aurélio. Eu me refiro ao RE 132.747, sempre lembrado, né, porque foi uma decisão importante do Supremo Tribunal Federal, quando assinalou, como digo eu aqui, com inteira propriedade, essa dualidade de situações, dando adequada interpretação às normas inscritas no inciso 1º e no inciso 2º, ambos do artigo 71, mas ambos aplicáveis e extensíveis por artigo 75. De tal modo que órgão competente para apreciar as contas prestadas pelo chefe do Poder Executivo somente pode ser, em nosso sistema de direito constitucional positivo, no que se refere ao presidente, aos governadores e aos prefeitos, o Poder Legislativo, a quem inclui exercer, com auxílio técnico-jurídico do Tribunal de Contas, o controle externo, etc. e tal. Somente no caso dos prefeitos, à Câmara de Vereadores e não ao Tribunal de Contas, assiste em delegado com relativo de apreciar, mediante parecer prévio daquele órgão técnico, as contas prestadas pelo prefeito, etc. e tal. E assim, senhor presidente, eu me estendo a esse respeito, destacando que essa orientação hoje prevalece no Egrégio Tribunal Superior Eleitoral, no sentido de que a competência para o julgamento das contas do prefeito é da Câmara Municipal, cabendo ao Tribunal de Contas a emissão de parecer prévio, o que se aplica tanto às contas relativas ao exercício financeiro prestadas anualmente pelo chefe do Executivo, quanto às contas de gestão ou atinentes à função de ordenador de despesas. Também, senhor presidente, entendo também entendo, senhor presidente, eu acompanho com toda a vênia, em sua maior extensão, o voto proferido pelo eminente ministro Toffoli, e em síntese, senhor presidente, eu julgo totalmente improcedente a ação, com toda a vênia, a DC 29, para declarar o quê? Para declarar. Por que improcedência? Porque se eu digo que é improcedente, pelo menos é inconstitucionalidade. Por quê? Porque resulta do texto esse caráter retroativo da Lei Complementar 135 e determina sua aplicação apenas em relação aos fatos, não só em relação às hipóteses novas, como aos prazos que foram agora dilatados de 3 para 8 anos após a sua vigência, mas respeitado, claro, o postulado de anterioridade eleitoral. Do outro lado, e aqui peço vênia ao ministro Gilmar Mendes, para não acompanhar sua excelência, eu acompanho o ministro Toffoli para julgar parcialmente procedente a ADIM 4578, mas para o efeito dele conferir o que se refere à linha M, né, interpretação conforme é tanto papel
Né? Quanto deve ter interpretação conforme? Sim, é, exatamente. Nota vocês a votar em relação à DC-30. Pois é, a DC-30, senhor presidente, eu, então, o que se refere à DC-30, eu dou pela procedência parcial, portanto, confirmo a validade constitucional das alíneas C, D, F, H, J, P, Q, do inciso 1º do artigo 1º, as alíneas C, D, DDW, F, H, J, P, Q, né? Deixa eu ver uma coisa, só queria pegar outro texto, ah, tá aqui. Também, senhor presidente, eu aqui dou pela... Deixa eu ver um momento só. O que diz respeito, assim, ao artigo 70, ao que diz respeito ao, à linha G, parte final... Eu, então, como já disse, acompanho o ministro Toffoli e o ministro Gilmar para dar interpretação conforme, de tal modo que o inciso 2º do artigo 71 da Constituição aplique-se a todos os ordenadores de despesa, mas esclarecendo que o chefe do Executivo, ainda quando atue nessa condição de ordenador de despesa, ele se submete nos termos ao Poder Legislativo, ao Tribunal de Contas e ao Poder Legislativo, mas nós temos o inciso 1º do artigo 71. Também, no que se refere à letra, à linha M de Maria e à linha O, né, do inciso 1º do artigo 1º, eu confiro a interpretação conforme para esclarecer na linha do voto do ministro Toffoli. Mas também, eu, no que se refere à letra M, senhor presidente, desculpe, sim, a letra M, exatamente, nos termos do voto do eminente ministro, não, Toffoli, porque o ministro Gilmar declara inconstitucional. Eu acompanho, mas eu, com a interpretação conforme dada pelo ministro Toffoli. Deixa-me ver mais aqui. Assim, no que se refere à linha O, também, ó, né? Senhor presidente, eu também acrescento nessa interpretação conforme a necessidade de que a demissão do serviço público guarde conexão com atos de improbidade administrativa, uma vez que esse é o pressuposto da edição da própria lei complementar. Então, você não sabe a maior extensão desse caso. Exatamente. Neste ponto, eu acompanho o ministro Gilmar. O ministro Gilmar acompanha o ministro Toffoli, mas em maior extensão. Por quê? Porque também interpreta a linha O, né? O. Para que vincular a demissão do serviço público aqui. A existência, ao reconhecimento de que a demissão se funda na prática de ato de improbidade administrativa, não é mesmo? Também, no que se refere às alíneas P e L, é o problema da, enfim, das decisões proferidas por órgão judicial do Senado e pelo ministro. Exatamente, né? E finalmente, senhor presidente, é claro, eu, vencido como eu fico, na parte referente à presunção de inocência, porque não admito a possibilidade de que uma decisão ainda recorrível possa gerar a consequência da inelegibilidade. Mas, enfim, eu, nesse caso, né, vencido nesse ponto, eu acompanho o eminente relator quando dá aquela interpretação conforme em matéria de detração penal. É claro que eu
não acompanharia ele no relator, tendo em vista as premissas do meu voto, porque eu entendo que não é possível, entre a condenação e a trânsito de julgado, haver a inelegibilidade. Mas, vencido nesse ponto, eu entendo que seria possível o acolhimento da proposta. Na realidade, quer dizer, os que reputaram constitucionais as causas de inelegibilidade estão de acordo com relação a esse aspecto. Essa questão da detração é um acessório, que ela diz respeito ao prazo da inelegibilidade. Não está na lei, como o próprio ministro Macorélio acentuou com toda justeza. Houve aí uma, vamos dizer assim, que eu mantenho até por uma questão de independência jurídica, uma invasão na esfera do legislador, mas eu entendo que nós já fizemos isso algumas vezes, eu vou me permitir também deixar, porque isso não há recapito de decisão, isso é um objetivo da ação. Só um minutinho, nós temos que apurar essas notas aqui depois, nós temos que várias discrepâncias, nós temos que ter muito cuidado aqui na proclamação do resultado. É verdade, porque realmente a proclamação é bem feita. Deixa eu ver um pouco só. É um último aspecto aqui, eu anotei, estou procurando aqui, não é? Bom, eu sei que o eminente ministro Fux reconsiderou esse ponto do segundo voto na segunda sessão, após a vista. Reajustou. Mas eu ficaria com a primeira abordagem feita pelo eminente ministro Fux, quando entende que a renúncia como causa geradora de inelegibilidade naqueles casos em que ela é efetivada, formalizada, para alguém se subtrair ao processo de cassação, ela só pode atuar nessa condição, com essa carga de causa geradora de inelegibilidade, quando formalmente instaurado o processo, e não a partir da mera representação, porque a mera representação significa uma petição que contém uma imputação. E eu acho que isso, na minha perspectiva, ofende também a presunção. Eu reajustei para evitar interpretações duvidosas. Por quê? A Constituição, no artigo 55, parágrafo 4, ela atribui a essa renúncia uma eficácia secundo um evento lítis. Porque o que diz o artigo 55? O político renuncia. Mas o que diz o artigo 55? Se o processo não resultar em nada, aquela renúncia é ineficaz. Se ele resultar em algum processo que possa interferir no exercício de seus direitos políticos, é aquela renúncia tida como abusiva e ela é ineficaz para aquele fim. Isso está escrito na Constituição. Mas como a forma como, naquela oportunidade, eu expus e deu em seja a interpretações divergentes, porque na verdade não é nem a petição nem a representação que causam a inelegibilidade. Na verdade, o que causa a inelegibilidade é a renúncia. Não é petição, nada. Então, se eu ajustei para evitar interpretações diversas. Desde o oferecimento de representação ou petição capaz de autorizar a abertura de processo. Mas é não precisa da renúncia. Deixa eu dar um exemplo, porque essa regra se aplica aos chefes do Poder Executivo. Pede-se o exemplo do Presidente da República. Qualquer cidadão pode denunciá-lo perante a Câmara dos Deputados. Qualquer eleitor pode fazer. Mas não é isso que gera inelegibilidade, ministro. Não, mas não é isso, veja bem. A partir da letra K, se o Presidente da República renunciar ao mandato, o que diz a Lei 1750? Extingue-se anormalmente, ele está inelegível desde que ela. Por isso que eu acho grave. Não vou dizer nada, qual foi a razão da lei? A razão da lei é o seguinte: ele já sabendo que o fato é grave e vai responder a um processo, ele automaticamente renuncia diante, ainda que de um belo fundo de bolheiros. Por exemplo, o que é público? Nós temos uma dualidade, ocorrida há pouco. Ex-deputado Sérgio Silva, ele permaneceu no cargo, foi cassado.
Hoje, já agora, voltando, o deputado Valdemar Costa Neto renunciou, né? E aí se candidatou. O que a lei veio foi fechar a porta a essa manobra. Eu também entendi. Por isso, ministro Macaulay, que é um data máxima, não é uma nova perspectiva. O que causa uma legibilidade não é a petição, nem a apresentação, é a renúncia. E claro que aquele que está... Que é alvo da representação, ele assunta os colegas. E, claro, ele renuncia gratuitamente. Senhor presidente, eu tenho toda a vida, eu nesse ponto, como que se refere à linha K, eu, é claro, mantenho a regra, entendo que a renúncia, quando efetivada para frustrar uma eventual cassação de mandato, ela realmente pode ser legitimamente estabelecida como uma causa de inelegibilidade. Mas eu interpreto a linha K em ordem a conferir-lhe o seguinte sentido. Somente a renúncia efetivada após a instauração, não em face de uma mera representação ou de uma simples denúncia que qualquer cidadão pode fazer à Câmara contra o presidente da República. A representação leviana, ele não vai. Claro, exatamente. Mas ele estará inelegível desde então. Com devido respeito, vou proceder ao meu voto, tenho que votar. E vamos depois apurar aqui. Esse é o teor desse julgamento. Eu vou apresentar voto escrito, e vou abordar vários aspectos, mas um deles eu não gostaria de deixar de falar, porque já com devido respeito eu já fiz algumas observações, é exatamente em relação à DC-29, que eu julgo improcedente. Por todas essas razões que já foram avançadas, o datador é da outra maioria que já se formou, mas e particularmente pelos argumentos agora trazidos também pelo ministro Celso de Mello, tão brilhantes quanto os votos discrepantes, mas eu insisto num aspecto que me parece que tem faltado um pouco também no tratamento dessa matéria, que complementa, na verdade não modifica, mas complementa todo esse raciocínio a respeito da irretroatividade da lei como um fato contrário à vocação normativa. A lei não foi concebida senão para governar a vida dos homens, isto é, portanto, ela tem uma função natural prospectiva. Ela é feita para orientar os homens nos seus comportamentos, isto é, o que eles devem fazer para poder realizar aquilo que a gente chama de esse projeto histórico de convivência ética na sociedade. Ora, o que é que, onde que se trata neste caso? É um fenômeno indiscutível do ponto de vista jurídico, devido ao respeito. Trata-se de aplicar uma lei que entrou em vigor em uma determinada data, estendendo os seus efeitos restritivos para atos estrito senso, atos jurídicos estrito senso, já praticados no passado. O que que acontece com isso? É como se a lei estivesse tratando os agentes sujeitos desses atos jurídicos estrito senso já praticados como absolutamente incapazes. Por quê? Porque se trata de atos jurídicos cuja caracterização e cuja tipicidade inclui necessariamente o relevo da vontade. Nenhum desses atos, tidos como ilícitos, vamos como o mais óbvio deles, que é o ato criminoso, nenhum deles é considerado como tal ou abstração da capacidade de entender o caráter ilícito do ato e de se comportar de acordo com esse entendimento. No instante em que eu abstraio a vontade na prática do ato para lhe atribuir um efeito jurídico, eu trato o agente como um incapaz. Isto é, não interessa a vontade dele nesse instante. E é disso que se trata. A lei entra em vigor para atribuir um efeito negativo, restritivo, porque ele subtrai um direito público subjetivo,
evidente que é um bem jurídico, isso me trai não como prêmio, mas como um mal, evidentemente, como um mal, daí o seu caráter de sanção. O mal nunca pode ser entendido de outro modo em direito. O mal atribuído pelo ordenamento é sempre uma sanção, no sentido lato, mas é uma sanção, ainda que não seja penal. Mas não há dúvida nenhuma de que esse efeito jurídico atribuído pela lei nova como causa de inelegibilidade é a subtração de um direito público subjetivo e, portanto, uma redução do patrimônio da esfera jurídica do cidadão em lato senso. Com isso, uma abstração da vontade, porque, como diz o ministro Marco Aurélio, em outras palavras, o cidadão já não pode fazer mais nada porque o ato já foi praticado e, portanto, o arbítrio dele não é levado em conta porque hoje não tem mais alternativa de fazer ou de deixar fazer. Aquele ato que constitui hoje causa de inelegibilidade, ele é tratado como incapaz. E quando ele é tratado como incapaz, por um ato praticado anteriormente, em que a sua vontade já não é considerada, a lei deixa de ter caráter prospectivo e, sobretudo, deixa de ter caráter geral. Ela passa a ter um caráter particular. Ela, portanto, se transforma de lei num ato estatal de caráter pessoal de privação de bem jurídico a pessoas determinadas. Basta saber quais as pessoas que tiveram já praticado esses atos e nós temos um universo de pessoas determinadas. Portanto, não é uma lei de caráter geral para quem no futuro venha a praticar um ato que seja subsumido na hipótese legal. Não, ele vai apanhar atos de pessoas determinadas, pessoas certas. E hoje basta percorrer os registros de decisões ou de todas as hipóteses que toda lei, e nós temos pessoas determinadas. A lei não foi feita para isso. A lei não foi feita para isso. A lei foi feita para reger comportamentos futuros. Então ela deixa de ser lei e, a meu ver, ela passa a ser um confisco de cidadania. É como o Estado retira do cidadão uma esfera, uma parte da sua esfera jurídica de cidadania, abstraindo a sua vontade. Não interessa o que você pensou, não interessa se você pode ou não pode evitar. Está sem esse direito, está sem essa prerrogativa, está, portanto, sem este predicado de cidadania. Por essas razões é que, com devido respeito à doutora maioria, que é sempre mais sábia do que eu, nesse caso, eu acho que há uma retroatividade maligna que contraria a vocação normativa do direito. Em relação à presunção de inocência, é verdade que se disse aqui que o direito à anglo-saxão sempre considerou a presunção de inocência como uma questão de princípio de prova. Isto é verdade. Só que o nosso sistema jurídico, e em particular a nossa norma constitucional, não tem parentesco nem longínquo com a concepção anglo-saxã. Nós estamos ligados à sua raiz, e isso eu vou demonstrar, já demonstrei em dois votos, penso eu, com devido respeito, nós estamos ligados à tradição romano-germânica, cuja raiz está na Revolução Francesa, e em particular na Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, que no artigo 9, inciso 1, diz que, como o réu se presume sempre inocente, para efeito de prisão, etc., nenhuma medida que seja desnecessária pode ser tomada contra ele. E a partir daí, eu não vou relembrar aqui agora toda a discussão, a passagem, todas as dimensões que esse princípio acabou tomando no direito ocidental, em particular no modelo romano-germânico, até a sua redação na Constituição de 1988. E dentro da qual ela aparece, e eu também já o acentuei, aparece como uma garantia. Não é uma garantia estritamente penal. Ela leva em consideração a pendência do processo penal para dar ao réu do processo penal uma garantia. Que garantia? De não ser tratado antes de uma sentença definitiva transitada em julgado de condenação, dele não ser tratado como réu. Em outras palavras, não é pelo fato de ele ser réu
que ele perde a sua dignidade de pessoa e, por isso mesmo, o ordenamento jurídico esteja autorizado a impor medidas gravosas ou lesivas de qualquer natureza pelo só fato de ele estar respondendo um processo que ainda não terminou. Esta é a garantia. Isto não importa que as medidas gravosas ou lesivas sejam de ordem criminal ou de ordem não criminal. O que se quer preservar é a condição do réu, enquanto não for julgado, de não ser tratado como era antes da Revolução Francesa, como coisa. Portanto, na dependência do arbítrio do soberano para satisfazer interesses de caráter pessoal ou interesses de caráter da coroa. A Revolução Francesa, de certo modo, ligando-se à tradição cristã, o réu assume no processo aquilo que um grande escritor já disse: réus sacra res. O réu é uma coisa sagrada. E enquanto não for condenado, nenhuma medida lesiva ou restritiva, seja ela de ordem penal ou não penal, lhe pode ser imposta com base num juízo de culpabilidade que ainda não foi formado. Não foi formado em caráter definitivo. Não foi formado em caráter definitivo. Em outras palavras, ele não pode sofrer nenhuma restrição pelo fato de ser réu. Porque ser réu, como tal, por direito, é alguma coisa transitória que ainda não definiu a sua culpabilidade e, portanto, não pode fundamentar nenhuma restrição à sua esfera jurídica. Por essa razão, é que não me parece que a lei possa levar em consideração, ainda que para retirar um direito, por exemplo, ligado ao exercício de eleição, do direito de concorrer, etc., uma medida restritiva, que lhe retire o direito pelo simples fato de ele ainda ser réu do processo de não ter determinado. Depois de terminado o processo, aí tudo isto é possível e até louvável que, como fez a lei, o ordenamento jurídico imponha todas essas restrições, com as quais eu estou todo de acordo, desde que se trate de ter se dado já o trânsito em julgado da sentença. E nesse ponto eu acompanho, portanto, na íntegra o voto do ministro Toffoli e todos os demais votos que eu acompanhar. Só que eu vou um pouco mais além do ministro Toffoli em relação a isso, e eu acompanho nesse aspecto o ministro Gilmar Mendes, porque eu também considero que aquela linha que liga a causa de inelegibilidade a decisões de órgãos corporativos e profissionais, me parece que é dar a possibilidade a um órgão não estatal o poder de retirar um direito público subjetivo que deve ser tratado no campo da área pública e não atribuir isso a corporações, a profissionais da, portanto, da área privada. Nesse ponto, portanto, acompanho o ministro Gilmar Mendes e o meu voto também é parcialmente procedente nesse aspecto, um pouco mais de extensão ao voto do ministro Toffoli. E tudo mais eu acompanho, inclusive, com as inconstitucionalidades por arrastamento, que são consequências mas do ponto de vista do ministro Toffoli, e que eu, agora, com devido respeito à bruta maioria, eu acompanho integralmente. E agora, nós temos aqui então o problema de apurar o resultado. Senhor presidente, nós estamos no meio. Não há dúvida, agora nós precisamos fixar antes as divergências no campo da maioria. Qual é o teor do julgamento? É isso que ele está fazendo, né? Antes de concluir o julgamento, eu queria uma ligeiríssima parte, Vossa Excelência. Levando, como sempre, o brilho da sua inteligência, obrigado, a lógica do seu raciocínio. Eu queria deixar claro o seguinte: primeiro, Vossa Excelência defende a lógica do doravante, né, quanto à aplicabilidade da lei. Nós não defendemos, mas também não defendemos a lógica do desde sempre. Nós fugimos do maniqueísmo. Não estar de acordo com a lógica do doravante não é estar de acordo com a lógica do desde sempre. É preciso que haja razoabilidade e proporcionalidade no fato de a lei apanhar fatos pretéritos, primeiro. E segundo, no que toca ao princípio da presunção de não culpabilidade, eu estou de acordo com Vossa Excelência no campo penal. O Canotilho diz isso magnificamente. Diz ele: muitos dos direitos fundamentais são direitos de personalidade.
Mas nem todos os direitos fundamentais são direitos de personalidade, no caso dos direitos políticos. Tradicionalmente, diz ele, afastam-se dos direitos de personalidade os direitos fundamentais políticos e os direitos a prestações por não serem atinentes ao ser como pessoa. Por isso que eu fiz a distinção entre o ser como gente de carne e osso, vísceras, cartilagens, pelos, cabelos, cerebelo. Isso não vem ao caso. Eu estou considerando é aquele que vota e quem pode ser votado. Aí eu estou considerando um agente e não propriamente o ser humano enquanto gente. Dos nossos pontos de partida. O meu ponto de partida, com devido respeito à Vossa Excelência, é que quem é réu num processo que ainda não terminou, ele não pode sofrer nenhuma restrição pelo fato de ser réu. Mas vamos então aqui à apuração. Nós temos aqui, em relação à DC 29, em que ficamos vencidos, ministro Gilmar Mendes, ministro Marco Aurélio, ministro Celso de Mello e eu, que somos quatro votos pela improcedência, os outros todos são pela procedência. Ah, mas agora nós temos procedência parcial por parte do relator, procedência total pelo ministro Joaquim Barbosa, procedência total pelo ministro Dias Toffoli, procedência total pelo ministro Ricardo Lewandowski e procedência total pela ministra Carmen Lúcia. E mais um ministro Aires Brito, procedência total. Então, a mim me parece que em relação ao artigo... E a ministra Rosa Weber também. Rosa Weber também. É que o meu aqui, Ricardo Lewandowski, não é RW daqui, é Rosa Weber. É que nós. É o ministro Ricardo Lewandowski, está com o relator e é parcial. É parcial. Vossa Excelência, segundo consta aqui, você está votando no relator, portanto é parcial. Na 29, total. Então, não há dúvida aqui que o resultado da primeira ação é julgado totalmente procedente a ação contra o voto do relator, que é julgado parcialmente procedente, e contra os votos do ministro Gilmar Mendes, do ministro Marco Aurélio, do ministro Celso de Mello e meu, que a julgávamos improcedente. Em relação à ADC 30, eu acho que a coisa é um pouco mais complicada, que nós temos voto do relator, julgando parcialmente procedente, temos o voto do ministro Joaquim Barbosa, que julgando totalmente procedente, do ministro Dias Toffoli, julgando parcialmente procedente, da ministra Rosa, julgando totalmente procedente, da ministra Carmen Lúcia, acompanhando o relator. Não, totalmente procedente. Então, é total. Ministro Ricardo Lewandowski, você me sabe? Totalmente também. Então, é totalmente. Também. Ministro Brito? Totalmente procedente. Ministro Aires Brito vota com o ministro Joaquim Barbosa e, portanto, também é totalmente procedente. Então, nós temos. A DC 30 foi julgada totalmente procedente contra, contra os votos do ministro relator, que a julgava parcialmente procedente, contra os votos dos ministros Dias Toffoli, Gilmar Mendes, Celso de Mello e meu, que julgávamos parcialmente procedente em extensões diferentes, segundo o enunciado de cada voto. E em relação à ADI, nós temos 6 improcedentes, e portanto não há dúvida nenhuma, a ADI é julgada totalmente improcedente, contra os votos do ministro Dias Toffoli, que é julgada parcialmente procedente, contra os votos do ministro Gilmar Mendes, que julgava totalmente procedente, e contra os votos do ministro Celso de Mello e o meu, que julgavam parcialmente procedente e extensões diferentes. Como a divergência em relação ao relator foi muito pequena, o relator ficou vencido em pequena parte, eu acho que Sua Excelência continua como relator. Senhor presidente, com relação à DC 30, totalmente procedente na parte que nós conhecemos, né?
porque era aquela... Eu estava descendente. Na parte em que a conhecemos, porque a DC-30 houve uma limitação... Você está sentado na dúvida nenhuma, e não é já sentado, foi julgada por objeto de pré-definido, então nós temos... Ninguém se pronunciou sem parte não conhecida, então não altera, vamos dizer, a formalização do resultado desse julgamento. Estamos todos de acordo com isso? Com alguma dúvida, depois, oportunamente, nós corrigiremos que se tratará de mero erro material. Com isso, eu quero agradecer o empenho em nome da Corte, de todos os seus ministros, pelo fervor da defesa dos seus pontos de vista. Isso faz parte, não da democracia como tal, mas faz parte do funcionamento da Corte. A Corte foi feita para isso, para defender seus pontos de vista, aguerridamente, mas elegantemente, como se deu nisso. Do ponto de vista que todos estamos de acordo, que essa lei, segundo interpretações diferentes, é um avanço democrático importante e que deve ser saudada como tal. As nossas divergências, eu diria que são divergências contingenciais. Nós estamos todos. Estamos todos de parabéns. Eu presidi assim, porque Vossas Excelências permitiram que eu pudesse fazer Em fim de festa todo mundo fica bonito. Muito obrigado. Mas essa não acabou, a festa continua quarta que vem. Quinta que vem.